Bom dia, pessoal. Esse lado que eu estou mostrando para vocês é o lado boliviano. Lá ao fundo é a cidade de Desaguadero, do lado boliviano. Eu vou virar um pouquinho para mostrar para vocês o rio Desaguadero. Esse é o rio Desaguadero. Ao fundo, vocês podem observar o lago Titicaca, que é o lago mais alto do mundo. E eu vou girando aqui. Essa é a ponte que separa os dois países. Você pode ver ali ao chão duas cholas, que são culturas aqui da Bolívia, do Peru. Vamos andando aqui, atravessando a ponte, e ainda estamos aqui do lado boliviano. Pessoas ali vendendo. Muito frio. Aí você vê aqui. É exatamente onde separa os dois países. Do lado direito temos a Bolívia e do lado esquerdo temos o Peru. Vamos entrar agora no Peru. É comércio de blusas muito bonitas. Diga-se de passagem. E muito barata também. A que hora? Apenas 38 soles, em torno de R$38 aproximadamente. É comércio de frutas. Confesso a vocês que a gente ficou um pouco impressionado com a cultura local. Eles comercializam carnes a céu aberto, né, exposto a todo e qualquer tipo de bactéria. Dormimos aqui do lado peruano. Água fria, sem internet. Dificilmente se encontra um local aqui com internet. E quando encontra, o sinal é muito fraco. Olá, de onde eres? Vanessa do Rio do Sul. Alô, hasta luego. E aí, já estamos no Peru. Do lado direito aqui é o posto fronteiriço. E é isso, pessoal. Vamos seguir à frente agora rumo a Puno. Grande abraço a todos.